Vai conhecer agora o DJ, galera. É o As, parceirão. Tamo junto aí, ó. Fala aí, rapaziada. Meu nome é Júlio César, apelido de Tyson. E grande também, tem isso aí. Ó, o telefone de contato, hein? 3377-8630. Tamo junto. Repete. É só isso aqui, ó. 3377-8630. Ou então tem 8598-2634. Falar com a Ana Paula. É isso aí. É só combinar o som que estamos dentro. Tá vendo? Parada é essa aqui, ó. Isso aí, estamos em tudo quanto é festa. Casamento, aniversário, funerária, tudo, mano. É isso aí. Tudo. Rola tudo. Coitada da sogra. É, galera aí. Valeu, galera. Aí, pra se ver como Campo Grande é maravilhoso, galera. O vento tá pra trás, ó. Ali, eu tô vendo ali, ó. Quatro balões, ó. Um, dois, três, quatro balãozinhos, galera. Não tem nem como falar, parceiro. Não tem nem como falar. É um aço. Aí, pra se ver como Campo Grande é maravilhoso, galera. O vento tá pra trás, ó. Ali, eu tô vendo ali, ó. Quatro balões, ó. Um, dois, três, quatro balãozinhos, galera. Não tem nem como falar, parceiro. Não tem nem como falar. É um aço. Galera aí, ó. Tamo junto aí, ó. Galera, Marcelo Pipa, galera. Esse homem aqui, ó. Aê, aê, aê. Isso aí, Alberto. Tamo junto. É a brincadeira da rapaziada aí, os amigos da antiga. Aqui só tem família. Só aquelas pessoas do coração de verdade. Por isso que você tá aqui com a gente. Oh, com valeu. Certeza. Valeu, galera. É isso aí, que a rapaziada curta aí, se divirta legal. E vamos manter nossa arte viva. Essa é uma mensagem. Aê, galera. Valeu, Marcelinho. Valeu, Alberto. Tamo junto aí. Obrigado, meu filho. Obrigado, meu filho. Que Deus abençoe vocês aí, tá? Aê. Ah, Pepe, eu quero tirar...